Acho esse zoom macro a coisa mais maravilhosa que tem aqui nesse TikTok. Olha só, dá pra gente descobrir o que é que tem dentro de uma máscara de proteção. E é tão lindo. Parece uma outra dimensão, é como se fosse um portal para um outro mundo. Nossa, acho até emocionante. O que é isso? Tem alguma coisa, já dá pra ver. Quê? Coronavírus! Coronavírus!